Bom dia, pessoal. Tô aqui com Fiat Linea. Cliente reclamando quando engata ré, dá um barulho ao movimentar. Esse barulho aí, ó. Pois bem, vamos desmontar lá, remover essa caixa. E já identifiquei que o barulho é dentro da caixa realmente. Vamos desmontar e ver o que é. Beleza, pessoal? Valeu, um abraço. Aí, pessoal, câmbio parcialmente desmontado. Aí eu conferi aqui a engrenagem da ré, como vocês podem ver aí, uns 3, 4 dentes quebrados, fazendo barulho aí quando engata a ré. E fica esse barulho incomodando o cliente, né? Beleza, agora vamos substituir a engrenagem. É isso aí. É isso aí, galera. Teste de rodagem aqui agora para testar o problema do Linea. Engrenagem trocada da ré. Vamos testar agora. Perfeito. Acabou aquele barulho chato. Então é isso aí. Pegou um Linea aí, ou caixa Fiat, qualquer caixa Fiat, até outros carros também, né? Barulho na ré. Pede para abrir a caixa aí. Pode ser que seja a engrenagem da ré. Beleza, pessoal? É isso aí. Dá o seu like aí, curte o vídeo, dá uma forcinha pra nós aí. Beleza? Valeu, um abraço.